R$50 se ficar 1 minuto sem falar a letra A. Qual que é o seu nome? Cedro. Cedro? Você é de que igreja? Church. Church? Parede preta? Sim. Você namora? Não? Qual é o melhor louvor pra você? Hino. Hino de... Mas você acredita em Jesus? Sim. Você gosta de... O que você mais gosta de fazer no seu tempo livre? Ler. Ler? O que você lê? Livros. Livros? Qual livros? Todos. Todos? Sim. Aê!